grande sensação é que transporta no olhar. Tô a fim de amor com uma só pessoa, sossegar e ficar numa boa. Mas o meu amor já tem outra pessoa. Apaixonada, nem sei como começar. Tô ensaiando mil maneiras de me declarar. E o namorado dela, que a boca que ele beija, eu quero beijar. A cama que ele deita, eu quero deitar. E se ele larga a tela, ai, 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 convido ela pra casar. E aí, bichão, cadê o cara que dizia não tem coração? Sossegar e fica numa boa.